Olha o estado pós-live. Parece que eu fiz xixi nas calças? Parece, mas não é não. É treino mesmo, gente. Olha só. Treinão, foram 400 calorias para conta em 40 minutos. Tá bom, né? Tá pago pro sábado. Você tá muito deliciosa, suada assim. Tá muito deliciosa, suada, meu Deus. Porquinho, fala, mamãe, você que é porca, porque eu lambo o chão todinho, só deixando lamber sua cara. Chorando de rir, vocês estão perguntando o que é isso vermelho aqui? É o bumbum cream, gente, que eu passei, que eu passo antes do treino, antes de dormir. Aí ele fica assim, daqui a pouco passa. Vocês não estão entendendo que foi esse treino, não. Desirê saiu aqui de fininho. No início do treino, Bento participou da live, entendeu? Deu a louca no Bento. Mas é isso, né, Desirê? Matando nós, que a gente tá bebendo água. Ludmilla filmou os bastidores. Dá oi. Dela, aquela pessoa que ela não ia ser filmada. Filmei. Vou mostrar os bastidores pra vocês. Ó, oh, só Deus. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Tô viva! Tô viva, tô ótima! Bombou pra nunca, mas sonho. 40 minutos. Deu 40? Vai dar. Com eles também, mas antes eu queria vir aqui agradecer vocês e falar para quem às vezes não conseguiu assistir ao vivo que já tá tudo disponível no site. Eu não tinha dado spoiler ainda desse look, né, para vocês. Esse é o nosso look paixão, coisa mais linda esse rosa, gente. Corre que já tá tudo disponível no site, tem muita novidade, muita coisa linda. Agora eu vou lá ficar com o pessoal, que tá todo mundo lá fora, aqui em casa. A festa tá sendo aqui. Vou mostrar pra vocês aqui como é que tá sendo os bastidores de aniversário da Bimund. Я тут примірила новий комплект, спортивний комплект від Ріки і зрозуміла, що бігати я точно сьогодні йду. Подивіться просто, який він офігенний, який класний топ. Яка спинка цікава. Ну, просто, просто біжу бігати і буду ловити прекрасні погляди від людей. Я вже прибігла. Сьогодні бігла просто на одному диханні. Я вперше таку відстань пробігла без жодної зупинки, тому що зазвичай я зупиняюсь один або два рази на 10-15 секунд. Тут я не зупинялась ні разу, на одному диханні. Просто кайфанула, вся мокра, я думаю, ви бачите. Пушечка, а тепер в душик. Знаєте, я так знімаю сторіс і розумію, що дзеркало доведеться таки помити, да? Доведеться. Доведеться.
Colocar os calcanhares muito longe do quadril. Coloque-os bem abaixo da linha dos joelhos. Por último, evite movimentar os joelhos para trás e para frente. Isole o movimento apenas na flexão e extensão do quadril. Modo energia ativado depois desse treinão ao vivo. Você precisa só de uma mini band. O treino está salvo aqui no feed para você fazer quando e onde quiser. Gente, melhor coisa é começar o final de semana assim, de forma intencional, programando atividades que te elevam a energia. Eu vejo que algumas pessoas acabam fazendo um descanso não intencional no final de semana e aí dormem demais, ficam se anestesiando com séries, rede social e não descansam de verdade. São de hormônios de bem-estar depois que você se movimenta e estar com pessoas que você ama, leitura, estar em contato com a natureza, pensa aí o que funciona pra você e que te descansa de verdade, sem ficar se anestesiando por aqui, combinado? Ruim pra dar hoje. Hoje é sério, tá? Último dia em que as vagas pro Grupo Primo estão abertas com desconto, o bônus, que são os cursos das chefes de cozinha, nutricionista, neurologista, fisioterapeuta e também com o bônus da mentoria e do desafio. Eu fiz a minha parte. Entreguei tudo, tudo pra te ajudar. Eu vou fazer a mentoria com você. Então, nessa oferta especial que eu tô fazendo, você vai ter, além de todos esses cursos, um encontro comigo, que eu vou te ajudar a identificar o que não estava dando certo até agora. A gente vai entender o que, que você quer nos próximos 6 meses. Desafio na segunda-feira. Um desafio que você vai ter uma nutricionista, mais uma chefe de cozinha. E nós vamos juntas focar por 21 dias em aprimorar os seus hábitos saudáveis, de forma descomplicada. Gente, nunca falte uma segunda-feira. Já cumprimos o nosso treino com a comunidade premium. O treino fica salvo, né? Várias pessoas vão fazendo agora ao longo do dia, porque tem gente que tá em outro país, outro fuso, ou faz mais tarde. Enfim, mas é muito importante você começar a sua semana, começar seu dia fazendo coisas que são importantes pra você, porque isso eleva a sua motivação, seu estado de ânimo, sua confiança em seguir nesse ritmo durante a semana. Ontem eu escrevi um e-mail para minha newsletter chamado Papo de Domingo, né? Em que eu falei sobre a importância do exercício físico além da estética. É claro que a estética, ela traduz muito sobre nós, como nós estamos por dentro. Quando a gente está com baixa autoestima, isso reflete na nossa imagem. Quando a gente não tem boa gestão das emoções, acaba descontando na comida, isso também reflete na nossa imagem. Então, a estética, ela traduz o que está se passando por dentro da gente, mas o exercício físico, ele transcende isso, e para mim é uma oportunidade de autodesenvolvimento. Quando eu tô ali fazendo meu treino, é uma hora de encontro comigo, é uma hora que eu observo meus padrões mentais, eu procuro me desenvolver com mais coragem, com mais resiliência, com mais força física, mas também mental. Esse short, na verdade, esse conjuntinho, ele é da Bimood, mas não subiu ainda no site. Vai subir amanhã, 12h, mas eu já não me aguentei. Usei porque ele é perfeito. O cropped que eu tava usando já tá no site, mas esse daqui vai subir amanhã, 12h. Direita, esquerda, vai, ó. Dois. Inverteu, marca atrás. Dois. Um, preserva a coluna neutra. Desce reto. Oi. Sete. Boa, Isa.
saindo para duas reuniões e depois da aula. Olha como eu uso o macacão, Ananda. Só joguei uma blusinha, esse tipo um kimonozinho que eu comprei na Target. Target, hein, gente? Aí põe um chinelinho, um cinto maravilhoso. E tô pronta. Nas correções, conhecer todo mundo de pertinho. E ó, amanhã é sábado, treino ao vivo 8 horas, como vocês sabem. E o treino vai ser para todos os níveis, tá? Você pode chamar sua mãe, por exemplo, que tá sedentária, sua irmã, porque vai ser um treino de cardio sem impacto. Então, para quem está acima do peso, para quem está sedentária, dá para fazer, porque eu passo adaptação para quem salta e para quem não salta. É um treino super de suadeira, eu estou contando com vocês, ativa o lembrete aqui para você não perder. Agora a sequência: 1, 2, e esse é o último passo. Quando sobe aqui, tu já dá uma ajeitadinha nessa chave. Pode sair da posição. Оля, а одягнула форму і одразу настрій помінявся. Тому бажаю вам реально класного дня. І займайтеся тим, що вас драйвує. Тоді і життя у вас буде офігенне. І проблем буде менше. І настрій завжди буде хороший. Обіцяю. Давай, тащи. Выше. Кайф. Давай. Вообще. Кто такой молодец? Кто такой красный молодец? Lembro 3, vai lá, agachou. 10, agachou. 9, 8, 7, 6, 5. On yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.
costas é pensar nesses dois ossinhos, as escápulas. Nas puxadas, as escápulas se afastam e se elevam e se aproximam e abaixam toda vez que você puxa a carga. Já na remada, as escápulas se aproximam e afastam. Entretanto, os ombros se mantêm o tempo todo abaixados e longe da orelha. No crucifixo também, apesar dos braços estarem abertos, os ombros permanecem baixos e as escápulas se aproximam. Não esquece de salvar essa dica porque vai fazer diferença nos seus treinos e também na postura do dia a dia. Na academia, vemos alunos desde iniciantes a mais avançados executando esse exercício, como também pessoas que têm problemas nos ombros ou vivem reclamando de incômodo nessa região. Mas se for analisar, será que a custo-benefício é necessário e compensa mesmo fazer esse exercício? Think about others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on. Man, it's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise, I'm immersed. Bom dia, já treinei por aqui. O material tá uma bagunça ali. Vou começar agora small group, personal em grupo. E já temos Vanessa Marques aqui se preparando. Quantas temos? Bombeia ou sustenta, vai. In this life, don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Estou aqui prestigiando, isso que importa.